suave, rapaziada, mais um vídeozão no canal. Rapaziada, porque tá o foco tava com umas batidas estranhas, entendeu? Aí que eu olhei, rapaziada, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Eu olhei, ela tava com um barulho estranho, batendo alguma coisa ali embaixo ali, entendeu? Pra aquele lado ali. Aí eu vi, rapaziada, aqui batente, cara, o batente dela tava gasto já, só como é que comeu já. Também 2008, né? Já tinha passado da hora, né, rapaziada, de trocar. Beleza? Passou da hora. Eu comprei um da Harley, hein? É só pra proteger ele mesmo e barato. Vou colocar aí pra vocês verem aí. Beleza? Já volto com o videozão aí. Não tem mistério não, só soltar ali, tem que soltar, encaixar e pronto. Já voltei. Ele ali, ó, tá encaixadinho aqui. Ele tem umas travinhas pra vocês verem, ó. Encaixa direto no buraco ali. Aí é só vocês espremerem no buraco aí. Aqui também tem. Beleza? Que também tem. E pronto, rapaziada. Tá trocado o batentezinho de borracha aí. Pra quem tem um barulhinho de corrente aí batendo, é esse problema aí. Beleza? Deixa o seu like aí, se inscreva no canal. E tamo junto.